A salada para curtir um pouco. É 9h30. Isso é cedo. Será? Ah, quando faltar 15 para as 10, 10 para as 10, aí eu vou temperar a salada. Ô, vô, você é um amor, viu? Te amo muito, viu? Obrigado por tudo que o senhor faz na minha vida. Obrigado, viu? Carinho enorme. Deus te abençoe. Amém, amém. Isso aí, pessoal. Jamais se esqueçam de se inscrever no canal, de ativar os sininhos, de curtir os vídeos, de compartilhar o vídeo com mais alguém. Vai que você conquista alguém aí compartilhando os vídeos. E também, pessoal, clica nos anúncios aí, porque ajuda a gente demais a crescer, o YouTube a entender que o nosso conteúdo é bom. Então clica aí nos anúncios para dar uma força pra gente também. Valeu, galera!